Olá pessoal, eu sou Romerval Barreto, sou ator, sou diretor de teatro. Estou aqui para dar umas dicas para vocês, dicas para atores do livro A Preparação do Ator, de Konstantin Stanislavski. Quando atuar é uma arte. Dica 5. Quanto mais momentos conscientemente criadores vocês tiverem nos seus papéis, maiores serão as possibilidades de fluxo de inspiração. Tomar esse processo interno e externo e adaptá-lo à vida da pessoa que estamos representando é o que se chama viver o papel.